aqui não tem muito espaço para eles fazerem muita coisa. Estão tirando crianças que de repente estariam na rua, largada aí, sem fazer nada. O aluno, sempre que entra no projeto, ele sai de uma forma totalmente diferente. Ou ele, durante o projeto, ele já se apresenta de uma outra forma. Meu filho tirava I, que é a pior nota em matemática. Esse bimestre ele ficou com 10. Então, para mim, foi um orgulho, né? Não é só o projeto, o escopo do projeto. É toda a equipe estar preocupada com esse contexto social. O que que aquela criança vai ser quando sair dali do projeto. A metodologia utilizada pelo Bola faz com que a criança veja que ela está evoluindo, que aquilo ali está sendo bom para ela. Pensar numa forma de fazer com que essa criança tivesse acesso a atividades que proporcionassem um movimento de qualidade, um movimento estruturado que levasse ela a um desenvolvimento, seja cognitivo, ou psicomotor, ou até socioemocional. Não é só futebol, só vôlei, que aí fica sempre aquela mesma coisa, não. Eles estão sempre incrementando, até na brincadeira de queimado, ela faz, às vezes, um queimado diferente. Aqui no projeto, elas trabalham com a faixa etária restrita, né, para que elas consigam ter a evolução e não se reprimir por alguma evolução de algum aluno. Um dos nossos objetivos com comunidades ativas é exatamente fazer com que essas crianças usem os espaços públicos de suas comunidades de uma maneira ordenada, de uma maneira coordenada, de uma maneira profissional. Mudança nas crianças, assim, cada semana que passa a gente vê uma mudança de comportamento, a gente vê mudança de habilidades motoras sendo desenvolvidas. A mudança não se restringe só na quadra, mas no comportamento, no dia a dia delas, a gente vê uma resposta muito positiva delas. É difícil ali uma criança que você olha assim, você fala assim, ah, essa não está se divertindo.